Este mês de novembro foi dedicado à conscientização dos cuidados e o controle da diabetes. E durante a pandemia, mais de 200 milhões de reais foram investidos pelo Ministério da Saúde para a prevenção da doença. De acordo com a Federação Internacional de Diabetes, estima-se que o Brasil tem hoje quase 17 milhões de pessoas com a doença. Dona Sebastiana tem 78 anos e descobriu agora que tem diabetes. Ela mudou os hábitos alimentares e sabe da importância de se cuidar. Eu aconselho que procure sempre um médico para se tratar e procure com muito cuidado não deixar de ir ao médico para medir a glicemia e procurar se alimentar, fazer exercício. Você pode também se ajudar tendo uma dieta equilibrada, balanceada, reduzindo o consumo de açúcar e substâncias que vão ter como derivados açúcares. A gente pode também ajudar reduzindo peso, perdendo peso, né? O sobrepeso é uma causa importante de diabetes e praticando exercícios físicos. O Sistema Único de Saúde oferece de graça o diagnóstico, o tratamento e o acompanhamento da doença pelas equipes de saúde da família. O governo já investiu até agora mais de 14 bilhões de reais. Além deste valor, ainda este ano, o Ministério destinou mais de 221 milhões de reais através de uma portaria, em outubro de 2020, que institui caráter excepcional e temporário, no contexto da pandemia de Covid, incentivo financeiro federal para atenção às pessoas com obesidade, diabetes mellitus e também hipertensão arterial. O mês de novembro é dedicado à conscientização sobre a necessidade dos cuidados e controle da doença. O ano de 2020, marcado pela pandemia, demonstra que muitas pessoas abandonaram o tratamento da doença. Isso é muito perigoso. Então, fica a nossa recomendação de voltar aos cuidados e de fazer o tratamento adequado para controlar o diabetes e para evitar as complicações da doença.